Olá, bom dia! Nesta sexta-feira será anunciado um novo decreto pela Prefeitura de Araraquara contendo as novas regras que a cidade deve seguir a partir da próxima semana devido ao crescimento do número de coronavírus. Ao meio-dia, há uma reunião agendada entre prefeito, comitê do coronavírus e também com representantes de setores econômicos para dialogar sobre os detalhes das novas regras. Muita gente que precisa trabalhar preocupada com este novo decreto, principalmente o setor de bares e restaurantes. Agora é aguardar o resultado da reunião. Mas não sejamos hipócritas. A maioria das pessoas já voltaram ao trabalho. As pessoas estão nas ruas e quem andar pelos bairros vai perceber que ninguém faz uso de máscaras. E o isolamento social não vai subir desta maneira. E pelo que estamos percebendo, quem pagará o pato será os comerciantes. Araraquara registrou hoje 512 casos confirmados de coronavírus e 91 ainda aguardam resultados de exame. É aguardar e conferir. Cerca de 30 instituições participam neste sábado em Araraquara do Dia D, doação, que será realizado em sistema drive-thru e terá 25 postos de arrecadação pela cidade. O evento acontece das 9 às 16h30. A relação das entidades e postos de arrecadação que participarão deste dia você pode conferir no portal RCIA. Participe, ajude, há muita gente necessitada neste momento. Mas antes de sair por aí com seu carro nos drive-thrus da vida, lembre-se, o melhor caminho é a troca de óleo 16, onde você encontra as melhores marcas de aditivos nacionais e importados e com o melhor preço. Por hoje é só. Tenham todos um ótimo final de semana.